gente, bom, pra quem não me conhece, eu sou a Ju Barreto, territoriodemeninas.com.br, e hoje eu trouxe um vídeo diferente aqui no canal, que é o vídeo de comprinhas da China. A minha experiência na China, assim, de compras na China, começou lá atrás, acho que 2010, 2011. Eu comecei comprando no eBay, que é tipo o Mercado Livre aqui do Brasil, que tem, né, ficar de olho nas vendedoras, na qualificação do vendedor, que é um monte de gente vendendo. Então, assim, eu comecei comprando lá, eu comprei aquelas paletas de 120 cores de sombra, de blush, pincéis, etc. Depois eu comprei no dx.com, que é o Dio Extremes, e eu comprei acho que pelúcia e óculos, não lembro exatamente. E depois eu comprei no AliExpress, que é o queridinho de todos nós, né? Que eu comprei esse headphone, que eu até trouxe pra mostrar pra vocês. Que ele é amarelinho assim e tem a estampinha do Smile, sei lá. Enfim, ele é um headphone normal, funciona, né? Potente até o som, mas eu não uso muito ele porque, como o material dele assim é meio que resina, então ele é meio frágil, então eu tenho medo de acabar quebrando, então eu acabo deixando ele como um. Opa! Acabo deixando ele como um decoração, enfim, item de decoração pra enfeitar assim e etc. Mas esse super valeu a pena, eu acho que eu paguei o quê? 5 dólares, sei lá. R$16 mais ou menos, e valeu a pena, nem demorou tanto. Eu comprei acho que em janeiro e em fevereiro ele chegou desse ano. E a minha quarta experiência foi no site Buyincons, que é justamente essa compra que eu trouxe para mostrar para vocês, que foi um site que eu não conhecia, foi indicação de uma vlogueira aqui do YouTube, que é a G Crisca. Vou deixar o canal dela aqui embaixo se você também não conhece, para você visitá-la. E a G, ela sempre falava dessas compras que ela fazia no Buyincons, de maquiagem, de, sei lá, de pincéis, de bijuteria, enfim, um monte de coisa. E eu comecei a pesquisar e achei super interessante. Ele também é como o DX, ele não é um Mercado Livre, mas ele é uma loja única, então você não precisa ficar tão preocupado com o vendedor, com a qualificação e etc. Mas foi uma compra que demorou muito, assim, eu nem culpo tanto o site, mas sim o nosso sistema de correio, o nosso sistema de entrega. Ele ficou quase 3 meses parado aqui em Curitiba, já no Brasil. Demorou, assim, um pouquinho para eles enviarem o site. Eu comprei, tô até aqui com o celular, no site aberto. Eu comprei no dia 4 de julho de 2014. Essa compra me custou US$22,33. E a compra foi esse tripé e dois pares de luva dessas de academia, de puxar ferro. Eu comprei dois pares, uma pra mim e pro meu esposo. Eu não lembro exatamente se lá tinha tamanho, eu acho que não. Acho que era tamanho único. E elas são assim, daquelas que você, né, meio dedo assim. E aí tem um velcrozinho pra você ajustar na sua mão. Aqui ela vem com uma proteçãozinha de couro, assim, couro fake, obviamente, pra você poder pegar os aparelhos. E aqui ela tem uma telazinha. Eu não lembro exatamente o valor de cada peça, mas eu vou colocar aqui embaixo, inclusive com o link do produto, se vocês tiverem interesse também em adquirir. Mas os dois juntos, assim, os três no caso, né, dos dois pares de luva e o tripé, deram esse valor, que foi US$22,33. Que pro nosso real, acho que deu o quê? No máximo R$50. Se fosse comprar aqui no Brasil, certamente nem o tripé valeria esses R$50, seria muito mais caro. E assim, falando um pouco do tripé, ele fala aqui na embalagem que ele tem 1,20m, mas a gente já mediu, ele tem 1,10m, então me roubaram 10cm de tripé. Mas assim, eu acho que pra funcionalidade dele, que é justamente segurar uma câmera, minha câmera nem é tão pesada, é aquela semi-profissional, então acho que ela super serviu e o preço foi super bacana. Ele é de um materialzinho tipo, é como se fosse um acrílico também, um plásticozinho, que imita alumínio. Ele fala que é alumínio, mas não é alumínio, tá? As pecinhas dele são de plástico, mas é um plástico super resistente. Ela é super, vamos dizer assim, ela é super estável e assim, fácil de montar. Ela vem desmontável, vem com uma sacolinha, ela vem nessa embalagenzinha que dá pra você carregar, é muito bonitinha. E a compra em si veio nessa embalagem gigante, nesse saco aqui, com plástico bolha, mas enfim, que minha mãe e meu irmão já fizeram a incumbência de pegar pra estourar. Aqui no selinho do China Post, que é o correio lá da China,
Tá marcando dia 20 do 11, aliás, dia 11 do 7, que é 11 de julho, no caso. Eu comprei no dia 4, eles demoraram o quê? 7 dias para postarem. Foi até um pouco demorado para postar, mas enfim. O bacana desse site, do Buycoms, é que eles sempre, quando eles postam a sua encomenda, o seu pacote, eles tiram foto para comprovar que, enfim, que foi enviado, etc. E tinha o código de rastreamento, mas enfim, para mim não funcionou muito, embora eu tenha aqui no celular acompanhado. Então hoje eles atualizaram, né, que foi entregue, o objeto foi entregue às 16 horas e 36 minutos do dia 17 de novembro, hoje. Mas eu tenho algumas outras coisas que estão paradas ainda em Curitiba, que o site não atualiza, enfim. Então assim, se vocês gostam desse tipo de vídeo, assinem aqui o canal, porque tem muita coisa ainda para receber. Eu tenho comprado bastante coisa no AliExpress, principalmente óculos e bolsa, que são peças que eu acho que vale a pena no custo-benefício. E eu vou fazer um videozinho para vocês mostrando com detalhe o tripé, já que vocês não conseguem ver agora porque ele está sendo utilizado. Gosta desse tipo de vídeo, dá likezinho se você gostou, se você quiser deixar algum comentário com alguma dúvida, enfim, deixa aí pra gente que a gente vai papeando, tá bom? Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!